Linda, né? Cheirando a bola, né? População, portas em Manaus, crachete confirmado. Ei, meu pai. Dentro do avião não sai, Pagou no chão, né? Então, se a gente não começar a também sair, ninguém sai, né? Eu voltei ontem. Aqui sai de boa, é? E eu que quero levar. Não, você tá aí, espera aí, tá aí. Tchau. Já indo.